nós vamos falar da terceira raça-mãe lemuriana. E este termo lemuriana vem de lemuri, e lemuri quer dizer fantasma ou então duende astral. Esta terceira raça lemuriana vivia numa região chamada de Lemúria, que ocultamente é conhecida como Chaumali do Ipa. Do Ipa quer dizer continente, e Chaumali quer dizer país rodeado de manteiga clarificada. Olha só que nome! É porque naquela época evolutiva a Terra estava em processo de resfriamento e tudo estava em altíssimas temperaturas era uma fase muito diferente da que nós vivemos e de um grande cataclismo que destruiu praticamente toda a segunda raça mãe hiperbórea emergiu do oceano a imensa a enorme cadeia dos Himalaias e o imenso continente então da Lemúria nas regiões que hoje a gente conhece como desde o Himalaia até o sul no Ceilão, continuando até a Austrália, Austrália, Tasmânia e chegava até a Ilha de Páscoa, que hoje pertence ao Chile. E depois para o Oeste ia para Madagascar e parte da África também. E de todos os continentes precedentes ou anteriores, conservou a região que hoje nós conhecemos onde está a Suécia, a Noruega e a Sibéria. Era um vasto continente, onde hoje a gente tem o Oceano Atlântico, onde hoje a gente tem o Oceano Pacífico, na realidade era terra. A gente ia andando por aqui do Nordeste até a África poderia ir andando, porque tinha terra naquela região. Este era o grande território lemuriano. E o período que eu estou me referindo é de 18 milhões de anos após uma fase chamada de Siluriano, até 700 mil anos anterior do Eoceno. Trazendo isso em linguagem de anos, dentro destes conhecimentos secretos, isto então vai de 417 milhões de anos atrás até... 53,7 milhões de anos atrás, que é uma fase evolutiva muito anterior do que a ciência chega. Todo mundo fala que nós somos descendentes do Australopithecus e que o homem tem aí 40 mil ou até 70 mil anos de existência. A nossa realidade é outra: nós temos uma idade de 1 bilhão 660 milhões de anos. E há cerca de 417 milhões de anos atrás foi que começou esta fase chamada Lemuriana e ela terminou a 53,7 milhões milhões de anos atrás. E ela abrangeu vários locais e várias fases, vários períodos arqueológicos, períodos assim da antiguidade. Abrangeu o celuriano, devoniano, carbonífero, permiano, triássico, jurássico. Todos vocês assistiram o parque jurássico? É, jurássico. o parque dos dinossauros, dos do dinossauros. Então você já deduz que o Lemuri vivia junto com os dinossauros. Pegou o período cretáceo, paleocênio. Ele pegou a era primária, aquela que é chamada de paleozoica, a era secundária que é mesozoica e chegou até a era terciária. E o grande apogeu da Lemúria, onde existe o mito do paraíso, que todo mundo pensa que o paraíso é uma coisa recente, foi há 280 milhões de anos atrás. O paraíso na raça ariana, na raça atual, é uma repetição cíclica do verdadeiro episódio do paraíso que ocorreu na terceira raça mãe, lemuriana. E esta raça lemuriana tinha uma forma muito diferente desta forma que nós temos agora. E a forma desta raça lemuriana foi uma que passou pelas mais variadas transformações muito significativas. Ela começou com os conhecidos andrógenos divinos gelatinosos, cor de ouro velho brilhante, que tinham um esplendor indescritível. E o andrógeno acontece pelas influências de Vênus do quinto sistema evolutivo. Estes seres lémures não tinham ainda a coluna vertebral densificada, os ossos não eram muito duros, eles eram molóides, eles não podiam ainda se manter em pé até que gradativamente o esqueleto foi endurecendo, foi se fortificando e eles passaram a ficar em pé e a ter uma estrutura um pouco mais suportada pelo próprio esqueleto. E os lemurianos nesta fase eram enormes, moles, como verdadeiros fetos, como enormes recém-nascidos. Daí eles serem chamados pela tradição oculta como medusas ou como lagartões. Depois, no processo evolutivo, eles foram ficando em pé, foram crescendo todo o seu corpo e passaram a ser gigantes avermelhados e tinham um olho só na fronte ou na testa. Daí as pessoas dizerem que o homem foi feito de barro, porque eles eram, eles têm essa estrutura avermelhada. E o esqueleto foi sendo solidificado, eles tinham um olho central na testa, que na realidade não era o olho físico que a gente conhece, mas era sim a glândula pineal ou epífise, que era enorme e ficava para fora na testa, porque o homem estava sendo plasmado. E o homem, nesta fase, estava todo aberto, a pele era reganhada, todos os órgãos estavam sendo ajustados, plasmados pelas hierarquias que estavam construindo o ser humano. Se a gente olhasse um lemur, ele era grandão, ele tinha aqui uns seis metros de altura, quando eu estou falando agora, mais ou menos seis metros de altura, os braços eram enormes, compridos, que encostavam no chão e os pés ficavam no chão. E o pé tinha o formato de uma pizza, não era um pé com dedos, com calcanhar, como a gente tem. E a mão também era chata, ele andava como que um quadrúpede, mas ser totalmente diferenciado, toda aberto, todo arreganhado, o tronco aberto, o rosto aberto e os olhos ficavam dos lados da cabeça, dois grandes olhos e nós éramos cegos porque a gente recebe um sentido a cada fase da evolução na primeira raça mãe que foi a adâmica nós tínhamos o sentido da audição na segunda raça mãe que foi a hiperbórea, ganhamos o sentido do tato, na terceira nós éramos cegos não tínhamos a visão, mas tínhamos a pineal que permitia ver a vida espiritual, as hierarquias Plasmando todo o lemo e toda a vida. E os olhos não funcionavam, nós éramos cegos. E gradativamente, no processo evolutivo, o que, que aconteceu? Quando nós fomos fechados, no momento que nós ganhamos o mental, a glândula pineal foi embotada, foi para dentro, os olhos que estavam em cada lado da cabeça vieram para a frente e nós passamos a enxergar o mundo físico, passamos a enxergar este mundo que a gente vive. Aí existe o episódio da expulsão do paraíso, que nós deixamos de ver o espiritual. E passamos a ver o material. E nós ganhamos, nesta fase da lemúria, a visão, que foi o terceiro sentido que nós ganhamos. E gradativamente, este ser enorme, monstruoso, foi diminuindo de tamanho. Os braços foram encurtando, o pé, no formato de uma pizza, foi encolhido, foram surgindo os dedos, o calcanhar foi sendo formado, e gradativamente a gente foi adquirindo uma configuração mais humana. Até que nós chegamos num ponto de ser um gigante com dois olhos, pele vermelha e com uma grande. Grande tonalidade de tons. E os dois olhos passaram a ser sentido normal da visão na sétima sub-raça, praticamente no final da experiência lemuriana. Para você ter uma ideia, querido ouvinte, como a gente era, é só você procurar o Rapanui. Rapanui são aqueles gigantes de pedra da Ilha de Páscoa, que foram descobertos pelos holandeses no ano de 1772. Esta Ilha de Páscoa fica a cerca de 3 mil quilômetros da costa do Chile. E os indígenas cultuavam aquelas estátuas como verdadeiros deuses. Existiam mais de 300 estátuas de 4 metros de altura, cada uma pesando cerca de 30 toneladas. E estas figuras, estas estátuas, nada mais eram do que representações dos Lemures como deuses da antiguidade que tinham um potencial tremendo. Essa é a história. E quando nós chegamos na Lemúria, no ponto conhecido como expulsão do paraíso, é aquele momento onde nós ganhamos a visão, deixamos de ser. Cegos à vida terrena, à vida mundana, e enxergávamos naquele momento o mundo espiritual pela pineal. A pineal foi embotada e passamos a enxergar e passamos a ser cegos espirituais, e enxergar com os olhos físicos. E isto corresponde à expulsão do paraíso. Junto com este efeito houve a separação do lemuri que era andrógeno naquele momento para o lemuri macho e o lemuri fêmea. Este é o princípio de Adão. Existia o lemuri que aqui o padrão evolutivo era Adão. Não existia um Adão só, mas Existiam milhões de lêmures, todos enormes. Na época do paraíso, a gente tinha cerca de 4 metros e 30 de altura. Éramos andrógenos. De um ser andrógeno, por um processo chamado de exudatos, a energia vital, a força vital, escorria pelo nosso corpo e a gente estava com o ventre aberto ainda e formava um ovo. Este ovo, feito de próprios resíduos do material do lêmure, era então jogado no chão e daquele ovo nascia um lêmure tão feio, tão esquisito quanto o <laughs> pai. Este era o princípio. E nascia andrógeno também. Até que com a separação dos sexos, o que ocorreu? Este ovo que era depositado, saindo da barriga do andrógeno, escorria aquele material para fora, ele começou a ficar retido dentro do próprio lémuri. e Isto deu origem ao que a gente conhece como feto. Ao processo do feto, ao processo do útero, aquele ovo virou útero. Ele sofreu o processo de interiorização e virou o que a gente conhece como útero. Aquela matéria vital que ficava por fora do ovo e que dava origem à a própria vida, a propagação da vida, virou o que a gente conhece hoje como placenta. Passamos a nascer num processo chamado dioico, que é um processo que, de um mesmo ser, nasce um masculino e nasce um feminino, nasce um macho e nasce uma fêmea. Aí vem a história do adão andrógeno que se polarizou em Adão, homem, ou Adão propriamente dito, e Adão, fêmea, Adão, mulher, ou Eva propriamente dita. Aliás, Ademar, você citando a placenta, eu acho que é até elucida e dá uma melhor visão para as pessoas que estão ouvindo. Porque como é que esses é, molóides foram endurecendo e tudo mais? É como acontece até hoje, no nosso processo de fertilização. Que do sêmen você fertiliza um óvulo e dali por diante é tudo ainda muito mole, até que o negócio vai regecendo, vai se formando o feto, a medula, a espinha dorsal. Os ossos todos e tudo mais. Quer dizer, hoje acontece em nove meses. Isso demorou milhões de anos para acontecer. Anos. Exatamente. E, inclusive, você colocou um ponto muito interessante, Viviane, pelo seguinte: o ocultismo diz que nós passamos pela fase de sombras. Exato. Depois, essa fase de sombra foi adquirindo formas que lembravam o mineral. Depois formas com vida que lembravam o vegetal, tipo arborescentes. Depois, estas formas arborescentes passaram a formas animais, que foi a terceira fase. A gente repetiu as formas animais. Lembra como que um lagarto, lembra uma medusa, aí vem a história dos lagartos, das medusas, que são formas que o ser humano teve nesta época evolutiva chamada lemuriana. E se a gente pudesse depois observar o feto sendo desenvolvido, ele segue exatamente as fases evolutivas da raça adâmica, da raça hiperbórea, da lemuriana, até chegar na raça atlântica atual. Na raça adâmica, a evolução, a reprodução, era feita por sissiparidade. O que é sissiparidade? Paridade é quebrar como vegetal. Nós éramos uma forma que se quebrava em duas, então dava origem a dois seres. Depois, na segunda raça-mãe, que foi a Hiperbórea, nós ganhamos o corpo vital e começamos a reproduzir as formas então do vegetal, formas arborescentes, e já tinham um material vital. De um pedaço maior saía um pedaço menor que crescia, aí vem o crescimento. E na terceira fase, que foi a Lemuriana, nós repetimos as formas animais. Por isso que a gente tinha formas de medusa, formas de lagartões e tudo mais. E se nós compararmos veto crescendo, daquele primeiro óvulo, que é o óvulo da mulher, quando ela é fecundado pelo espermatozoide, é a primeira célula de um novo ser. Nos remete à raça adâmica. É, entra na raça adâmica. Os filhos do suor. A sissiparidade. Paridade. Ou seja, como é que funciona o processo? De uma célula, pelo processo de evolução, como tem energia vital, uma célula se divide em duas, as duas se dividem em quatro, as quatro em oito: 16, 32, 64, 128, 256, 1024, 2048, e aí vai. Então veja este processo de separação celular para fazer o embrião crescer é exatamente o processo da sissiparidade da primeira raça mãe adâmica e depois à medida que vai quebrando e vai formando a estrutura celular porque a gente parte de uma célula com um DNA e depois cria trilhões de células no corpo total e ela vai criando formas se a gente pudesse olhar um feto primeiro começa a sissiparidade. depois ele começa a adquirir formas o feto de mineral como se fossem pedras depois ele Adquire formas de vegetal, como se fossem plantas, como se fossem árvores. O feto tem uma espécie de uma arvorezinha. Depois, ele vai adquirindo forma de animais primitivos. Animais como, por exemplo, o dinossauro, animais como o lagarto, daí vem a fase dos lagartões. Depois, da medusa, onde a cabeça é muito grande, os membros são muito compridos e as pernas são curtas. Os braços são compridos e as pernas curtas, que dá um aspecto de medusa. E depois, ele vai crescendo, ele vira como que um lagarto, e todos nós, como somos embriões, temos um rabo. E nós tivemos uma fase que a gente tinha rabo também, na fase evolutiva. Depois, esse rabo vai colhendo, vai entrando para dentro do corpo e forma a coluna, como a gente conhece. E vai adquirindo a configuração humana. Você não precisa acreditar naquilo que a gente fala do ocultismo das fases. É só olhar o embrião, porque Exato. o próprio embrião, na sua formação, no seu crescimento, ele repete totalmente as fases das épocas anteriores da lemúria. Não é fantástico isso? Velho? É demais, né? E por falar em não acreditar, as pessoas que estão em casa, mas se eles acham aí esses esqueletos de dinossauros, por que, que não acham esqueletos desses homens que o professor Ademar está falando? Mas existem esqueletos. Nesta fase lemuriana, quando o, os ossos eram moles, eles eram facilmente decompostos. Eles não estavam endurecidos. Não existem fósseis naquela época. Mas gradativamente, à medida que o lemur ele foi desenvolvendo, à medida que o lemur ele foi encorpando e o esqueleto foi endurecendo, isto já começou a dar fósseis. Agora lembre que a Lemúria estava Onde hoje é mar, onde hoje são os oceanos. Onde tem o Oceano Atlântico, onde tem o Oceano Pacífico, tudo isso afundou. Mas mesmo assim, foram achados esqueletos, como o famoso esqueleto nas Filipinas de Gargayan, que tem 5 metros de altura. De onde saiu um esqueleto de 5 metros? Humanoide. Existem na China diversos esqueletos encontrados em cavernas com mais de 3 metros. A gente sabe que o chinês não é tão alto assim. São fósseis desta época antiga. No arquipélago das Malvinas também existem esqueletos grandes. Já começam a ter provas de que o ser humano no passado foi gigante. E na mitologia, tudo isso que nós estamos falando, Viviane, está relacionado ao cíclopes. O que é o cíclope? Indica a própria raça lemuriana, que eles tinham o olho na testa e existem um os cíclopes propriamente dito, os uranos ou Sicilianos, que são três famílias de cíclopes. E os cíclopes, em três famílias, representa a terceira raça mãe, todos com o olho grandão no centro da testa, e que esse olho é a glândula pineal ou epífise. E se a gente desenvolver a nossa glândula pineal, o epífise, que está lá no centro de gravidade do cérebro, o que vai acontecer? Vai voltar a visão lemuriana e a gente vai enxergar os deuses, o mundo espiritual, é o desenvolvimento da pineal ou epífise. É por isso que a gente fala aqui na abertura do programa sobre valorizar a essência do conhecimento de todas as religiões, todas as tradições, filosofias, todas as artes e todas as ciências. Mas de uma forma oculta, à luz da sabedoria iniciática das idades da eubiose, porque você... Jamais encontraria qualquer relação com esses fósseis que o Ademar citou, que foram citados, ligados pela nossa ciência atual a um ser que deu origem ao homem de hoje. É por isso que nós estamos aqui falando de ocultismo. É isso mesmo. Estamos trazendo aquilo, o conhecimento da sabedoria iniciática das idades, até você, através do nosso programa Ocultismo Sem Mistérios. Inclusive, a idade de você que está me ouvindo é um bilhão 660 milhões de anos. Foi exatamente o tempo que demorou. Para você ser plasmado e chegar no processo evolutivo atual. E para isto nós seguimos uma raça mãe completa, que foi a Dâmica, a segunda raça mãe completa, que foi a Hiperbórea, a terceira raça mãe completa, que foi a Liburiana, que nós estamos falando no programa de hoje, a quarta raça mãe completa, que foi a Atlante, e a quinta raça mãe atual. E nós ainda estamos numa quinta sub-raça e no sétimo ramo racial da quinta raça mãe. Muito chão ainda vai ter que ser percorrido na marcha das civilizações para a gente chegar na sétima. Na sétima raça mãe, na sétima sub-raça e no sétimo ramo racial, onde termina a evolução. E o ouvinte não precisa acreditar no que nós falamos, mas dentro de você você tem esse registro. Ou seja, nós temos na ponta do coração o ponto Bindu, que é o átomo primordial que registra todas as experiências evolutivas. E todos esses registros de 1 bilhão 660 bilhões de anos estão dentro desse registro. É só você colocar a sua consciência no registro da sua evolução e isso se descortina para você como uma realidade incrível. Incrível. A gente pode dizer que isto é verdade, pois eu já consegui chegar bem lá embaixo no passado, por uma fase aí que a gente não sabe explicar nem como chegou lá. Mas não interessa também para você o fato de uma outra pessoa ter esta comprovação. O que interessa é que você tenha a comprovação em cima do que você pensar e querer. Nosso tema do programa de hoje, falando sobre a lemúria. E agora vamos falar um pouquinho do aspecto da reprodução lemuriana. Olha, Viviane, realmente a reprodução na lemúria foi algo totalmente diferente, foi a fase evolutiva onde ocorreram as maiores transformações e o maior impulso de toda a humanidade foi na Lemúria e a reprodução sofreu alterações sensíveis ao longo do tempo, da mesma maneira como mudou a forma também, o Lemuriano mudou muito o aspecto físico dele e mudou também o aspecto da reprodução, o Lemuri começou com o nascidos do suor, que é um processo de exudatos como eu expliquei, o suor ia escorrendo, formava aquele ovo lá na frente. E depois, esse ovo era deixado para fora. E o ovo nada mais era do que um recolhimento das gotas de material vital, junto com as células do próprio lêmure, que formava aquele grande ovo. Todos nós nascemos do ovo externo. Nós fomos botados por nosso pai, que era andrógeno. Pai-mãe. Pai-mãe. Andrógeno, que botava esses ovos. Porque tudo que o homem tem, tudo que o homem passa, tudo que o homem chegou no momento atual, em termos evolutivos, ele usou nos processos anteriores. E hoje, esse ovo, como nós já explicamos, é o próprio útero. Nós tivemos esta fase de nascidos do suor ou nascidos do exudato. Caía esse material e esse material ele crescia e formava um novo ser. Aí veio aquela fase em sequência dos nascidos do ovos, aí começou a formar aquela bola de material vital com o formato de um ovo e a gente nascia daquele ovo como um verdadeiro andrógeno, como um hermafrodita, ou seja, com os dois sexos no mesmo ser. E este processo ele existe porque os vegetais, existem vegetais andrógenos, Todo vegetal que tem o estame, que é o órgão masculino, e tem o pistilo com o ovário, que é o órgão feminino, ele é andrógeno. Os animais, o que tem de animal andrógeno, todas as larvas são andrógenas. O caracol, o sanguessuga, todos os vermes, eles têm o princípio masculino e o feminino. Ou seja, tem o sêmen e tem o ovo. E nesta fase, nós éramos enormes, hermafroditas, um monstrengo, enormes, e deste ovo, então, nascia um outro andrógeno. E neste princípio foi, até que houve a separação dos sexos. E Separação dos sexos, como é que ocorreu? Para você entender isso, é muito simples, basta você olhar as abelhas. E as abelhas representam um presente das hierarquias de Vênus. As hierarquias venusianas, ou o quinto anjo, nos deu como presente as abelhas. E como castigo, porque sempre que dá um presente tem que dar uma cacetada, tem que dar um castigo. Lá vem elas atrás. Lá vem elas atrás. São as formigas, né, <laughs> Então as formigas representam o contrabalanceamento do prêmio que foi as abelhas. E a abelha ela tem o mistério do androginismo da Lemúria dentro do seu próprio processo de reprodução. Como é que funciona? Se a gente olha uma abelha que não está dando mais no couro, que é a rainha, que ela já está envelhecida, o que acontece? As abelhas operárias percebem que ela não tem mais aquela fertilidade, escolhe lá no meio delas, uma que tem um padrão genético mais ajeitadinho, e pegam então a geleia real, que é o alimento da rainha, e vão dando na boquinha daquela operária escolhida. E toda operária tem os órgãos sexuais atrofiados. E à medida que ela recebe a geleia real, ela desenvolve, ela estufa, ela cresce os órgãos sexuais e fica como uma fêmea completa. Nesse momento, o que faz as operárias? Afugentam tudo quanto é zangão, que não tem valor evolutivo, que não tem um padrão genético bonito, e ficam cercando um zangão lá escolhido. E vão atraindo para a colmeia. E solta, então a noivinha, já com todo aquele cheiro, com todos aqueles hormônios que atrai o zangão. E o zangão vem que nem um doido voando, ele chega a voar 8 a 10 quilômetros para a casalar com a operária. E ele acasala no ar e ele morre naquele momento. Ele morre por quê? Porque ele não tem mais razão de ser. Porque na ejaculação do zangão, ele passa 80 milhões de espermatozoides para uma bolsinha chamada espermateca que a operária tem, que esta escolhida tem. Aí ele morre e deixa o princípio masculino dentro dela. Nesse processo de transferência, morrem muitos espermatozoides, mas no mínimo 10 milhões ficam na espermateca. Aí ela passa a ser a rainha da colmeia. A rainha antiga é expulsa, vai embora, já não dá mais no couro e ela assume a postura. Aí o que acontece? Ela vai botando ovo, porque ela tem o princípio da fertilidade. Existem dois tipos de colmeias ou de casinhas que a gente conhece como colmeia. Existe uma que é larga, ela entra dentro daquela casinha larga e bota o ovinho. Daquele ovinho vai nascer o quê? Vai nascer um zangão. Quando ela entra no outro tipo de casinha, e essas casinhas são construídas pelas operárias, mas de uma maneira precisa, perfeita, ela é obrigada a apertar. A espermateca e joga de 3 a cinco espermatozoides sobre o óvulo e fecunda o óvulo. Nasce uma outra operária. Aí então vem todo o processo de reprodução da abelha. Na fase lemuriana nós éramos assim: nós tínhamos o um princípio masculino representado pelo processo da espermateca e o um princípio feminino com os ovários. E a gente se autogerava dando o andrógeno. Até que começou a separar masculino e feminino exatamente no processo que eu expliquei da abelha. E por fim, nós chegamos da reprodução ao um sistema sexual, como a Conhece hoje os órgãos sexuais masculinos, tipicamente masculinos, e os órgãos sexuais femininos, tipicamente femininos, ou então a fase chamada de dioica. E a reprodução sexual vem vindo até agora. Passou desta maneira pela fase atlante, toda a experiência atlântica, chegou na Ariana e continua. A reprodução do ser humano evoluiu e transformou muito na própria Lemúria. Perfeito. E o que mais que a gente poderia falar ainda sobre a Lemúria, professor? Já estamos quase no finalzinho da. A gente pode falar um <laughs> pouquinho da história. O Lemuri, ele não falava, na realidade ele era mudo. E nas duas primeiras subraças, a primeira subraça e a segunda subraça, eles usavam apenas algumas vogais para expressar gritos como ai, ah, ui, coisas assim, como se fossem animais, mas já com voz humana, para expressar sensações de prazer, amor, ódio, dor e sentimentos também. Mas à medida que ele foi desenvolvendo, ele foi trabalhando e ele começou a ter um processo de fala. Ele gradativamente, à medida que o Lemuri foi se encorpando, à medida que ele foi se desenvolvendo, ele começou a ter todo um processo diferenciado de evolução. Mas eles usavam o Plesiosauro. Eles usavam... O Plesiosauro é uma espécie de um réptil marinho, um anfíbio, horrível, feio para diabo, mas que ele tinha um pescoço muito comprido. E no lugar de membros, eles tinham nadadeiras. Ele andava no mar e andava na terra também. E eles usavam isso como uma espécie de cavalo enorme. Daí a gente vem o Lemuri usando isto. E através daquele olho central eles tinham o contato que era pineal, contato com as hierarquias. Eles não enxergavam o mundo físico, mas enxergavam o mundo espiritual. E na sétima subraça eles adquiriram o sentido da visão e passaram a enxergar o mundo visual como a gente enxerga. Mas junto com os deuses, com todo esse potencial das hierarquias, eles conseguiram criar grandes cidades, grandes construções. Aí vem aquela história do paraíso que culmina com o ganho do mental pela queda da quinta hierarquia conhecida como Taracamaia no meio da humanidade, houve a separação dos sexos, como a gente falou, e houve a expulsão do paraíso. E a própria expulsão do paraíso, Viviane, nada mais é do que o reflexo da guerra dos céus. Nos céus, nas hierarquias angélicas, quando o quinto senhor se recusou a doar o mental para o homem, o que, que ele fez? Provocou a rebeldia, e a rebeldia como reflexo se repercutiu na expulsão do paraíso. O homem deixou de viver com os deuses, deixou de enxergar com a pineal e passou a enxergar com os olhos físicos. Naquela época não existia o mal, não existia o karma, não existia a doença, tudo funcionava. Não tinha salário mínimo, não tinha <laughs> INPS, não tinha nada disso. Então o que acontece? Com a doação do mental, a polarização da alma entre mente e emoção, o Lemuri passou a ser independente, a levar uma vida independente. Aí o que acontecia? O foco concecional estava na emoção. E como a mente zero quilômetros nunca tinha trabalhado, se usou a mente para exacerbar as emoções. Isso provocou desequilíbrio. Ele começou a ter sexo. Porque o sexo foi liberado, a separação do sexo, o prazer pela alimentação gerou desequilíbrio, desequilíbrio gerou a doença, a doença gerou karma, que é, é a volta ao equilíbrio, e aí vem todo o sofrimento e as mazelas que a gente tem até o momento atual. isto corresponde ocultamente ao grande episódio da expulsão do paraíso. E o Lemur gradativamente foi evoluindo, foi se transformando, entrou depois no término da Lemúria, há 53 milhões de anos atrás, como a gente falou, 53,7 milhões de anos Atrás para dar início à raça Atlântica. E na Atlântida, ainda vivendo com os deuses, nós tivemos uma altíssima tecnologia, muito maior do que a tecnologia atual, porém bem diferenciada. E através desta tecnologia, nós construímos cidades tremendas, nós construímos os famosos Vimanas, que eram objetos voadores que hoje a gente identifica como ufos, como OVNIs ou discos voadores, que naquela época era normal. Existem tratados hindus como Samaragana Sutradara, os relatos de Bharat que é um grande mestre oculto. E ele fala também do Vimakrika Shostra E Vimakrika Shostra Traduzido do sânscrito Quer dizer tratado de aeronáutica uhum. E este tratado é de 5 mil anos atrás O que, que existia 5 mil anos atrás? Nem papagaio, nem pipa Que a molecada empinava Isso tudo já existia E conta os grandes mistérios da Atlântida E isso vai nos obrigar a fazer um programa Para falar só da Atlântida, só da né? Atlântida. E nós vamos abrir o jogo Contar todo o processo da Atlântida Mas a raça Lemuriana é uma raça muito importante porque houve uma transformação muito grande em termos de processo evolutivo.